Olá, queridos, a paz do Senhor. Esse é o seu ADEC TV e hoje nós estamos mais uma vez com o quadro Lições Bíblicas. Hoje estudaremos a lição de número 10, que tem como tema O Senhor Jesus cura hoje. O textual está no livro dos Salmos 103 e o versículo 3. E está escrito assim: É Ele que perdoa todas as tuas iniquidades e sara todas as tuas enfermidades. A verdade prática: a cura de enfermidades é um dos benefícios da obra redentora do Calvário. A leitura bíblica em classe está no livro do profeta Isaías, capítulo 53, versículos 4 a 6, e depois no Evangelho de Mateus, capítulo 8, versículos 16 e o 17. A lição tem como objetivo geral esclarecer que a cura divina acontece hoje. E ainda nós temos três objetivos específicos, que é o que nós vamos discorrer durante toda a lição. Primeiro, conceituar a cura divina na Bíblia. Segundo, pontuar a cura divina como parte da salvação. E terceiro, refletir sobre a cura divina e os desafios atuais. Então, nós já sabemos o que vamos falar hoje nessa lição. Mais uma vez comigo, professor Joás. Professor, muito bem-vindo. E nós estamos tratando de um trimestre importantíssimo e hoje um assunto muito pertinente para os dias atuais. Professor, já quero começar esse quadro de hoje, dessa lição, como nós estamos falando de cura divina. E hoje, ou seja, nos dias atuais, essa semana, na última quinta-feira, eu recebi um testemunho muito, muito lindo e é bom a gente compartilhar. Talvez nós estamos falando para pessoas que precisam nesse momento. E talvez, quem sabe, muitos talvez nem creem mais na cura divina, né? Até mesmo pelas trapalhadas que nós já ouvimos no meio evangélico, vamos falar assim, pelas invencionices, mas ainda tem muita coisa séria. Esses dias agora eu ouvi um testemunho que nós estávamos num culto aqui no nosso templo central e o irmão estava com uma dor muito forte na coluna e precisava, ela estava querendo ir embora. Só que no meio desse culto, quem estava dirigindo falou que ia fazer uma oração para Jesus curar e convidou a igreja a se colocar de pé. E convidou alguns irmãos ainda, se quisessem receber a unção, que é um ato de fé que nós praticamos, né? E essa irmã então falou assim: ó, eu vou levantar, mas eu não vou lá à frente. E assim que terminar essa oração eu vou embora. E começou a oração, um dos nossos diáconos veio, essa irmã é uma irmã muito querida aqui na igreja. Um diácono veio e encostou no ombro dela e começou a orar por ela, sem saber de nada. Ela sentou depois da oração e não sentiu mais dor. E a filha dela comunicou com a gente essa semana. Olha que coisa gostosa de ouvir. Que coisa, né? A gente vem falando isso desde o começo do trimestre, né? Que os dons estão disponíveis e em plena atividade hoje ainda. Verdade. E Jesus, lá em Mateus 10, né, verso 8, se eu não me engano, Jesus deu autoridade à igreja para fazer isso, para ministrar cura, né? E a igreja deve tomar essa autoridade que foi delegada e exercitar isso, né? Quando esse irmão orou, eu não sei qual tipo de impulso levou ele a fazer isso, mas ele deu ouvidos à voz de Deus e fez o que Deus mandou e Deus agiu através da fé, né, dos dois. Verdade. E pela fidelidade à sua própria palavra, né? Ele disse que nos daria esse poder de ministrar cura, né? E quando a gente faz isso, se não acontecer, né, o que fica prejudicado é a palavra dele. A palavra dele nunca cai por terra, né? Nenhuma vírgula, nenhum tio. Então está valendo ainda para nós hoje, né? Introdução. Assim como Jesus fez no passado, Ele deseja atualmente curar e libertar os enfermos e os oprimidos. Ele demonstrou misericórdia e compaixão ao tomar sobre si as nossas enfermidades e dores. O caráter e a compaixão de Jesus permanecem imutáveis na atualidade. Deus é fiel para curar as nossas enfermidades. Professor, em pleno século XXI, falar de cura divina, repito que para muitos vamos falar assim, muitas pessoas acham isso perca de tempo, ou até mesmo não acredito nisso mais. Nós somos testemunhas vivas que Cristo ainda opera milagres assim que nós não conseguimos nem mensurar o tamanho desse milagre. Porque milagre não tem explicação, milagre tem que aceitar. Né? Milagre é aceitável, não tem explicação, não tem lógica para milagre.
senão não seria milagre. E nós somos testemunhas que Jesus faz isso. E se nós cremos em Cristo e na sua palavra, né, nós sabemos que a oração da fé cura, sim, o doente de qualquer enfermidade. Né, não tem limites para isso, né, para a misericórdia e para a graça de Deus. Não tem limite. Verdade. Cura divina é o capítulo primeiro da nossa lição. A cura divina na Bíblia tem a ver com a saúde pública no Antigo Testamento, a prevenção de doenças, como orientação bíblica e as curas de Jesus no Novo Testamento. Então nós vamos ver de um assunto teológico, professor, o que, que diz respeito a essa cura divina, tanto no Antigo quanto no Novo Testamento. E vamos trabalhar isso aí, né? Tem um texto que é citado aí, Êxodo 15, né? Verso 20, 26. Certo. O Senhor falando, né, pela boca de Moisés aqui, se ouvires atentamente a voz do Senhor teu Deus e fizeres o que é reto diante de seus olhos, inclinares os ouvidos aos seus mandamentos e guardares todos os seus estatutos, não enviarei sobre ti nenhuma das enfermidades que enviei sobre os egípcios, porque eu sou o Senhor que te sara. É uma promessa já no Antigo Testamento, né? Como diz aí esse primeiro subtópico. E no Antigo Testamento, essa promessa ela tinha um tipo de condição, né, que era a obediência à lei de Moisés. Né? Se o povo obedecesse aquela lei, o povo estaria imune de qualquer tipo de enfermidade, daquelas que eles viram com seus próprios olhos, Deus feriu os egípcios. Né? Então, Deus se preocupa, sim, com a saúde dos seus eleitos, né? E ele já demonstrou isso lá no começo, né, naquele povo que ele elegeu lá no Egito. Né? Então, a saúde pública, né, do seu povo é uma preocupação do nosso Deus. E ele sempre vai disponibilizar a cura, né, para aqueles que creem. Isso é muito bom quando a gente fala, professor, porque havia a parte de Deus, o Deus que fez a promessa era dele. Mas havia em contrapartida a outra parte da aliança que era do povo. O povo tinha que obedecer a Deus para ter acesso a esses benefícios. Isso não mudou hoje, né? Pois é. A gente fala tanto da lei, né? E há alguns teólogos que chegam a excluir a lei, né, da palavra de Deus, né? Enxergam só o Novo Testamento e acreditam que nada da lei vale mais. O ponto é que há uma nova lei, né, em vigor. O sacerdote mudou, a lei mudou. Né? E essa nova lei, ela é superior àquela antiga. Né? E Tiago vai dizer que é a lei do amor. Né? O amor é exercitado por meio de obras de amor. Né? O amor é comprovado pelas obras que ele faz. Né? E o próprio Senhor Jesus, ele deixou isso muito claro também, né? Pelos frutos se conhecem as árvores. Se a árvore é boa, ela produz bons frutos. E todos esses dons que a gente tem visto durante o trimestre, né, todas essas manifestações do Espírito Santo no meio do seu povo, são para esse testemunho público também, né, de que Deus não está alheio ao seu povo, Deus não está alheio à humanidade que ele criou. Né, ele quer que esse povo seja saudável, ele quer que esse povo seja edificado, cresça cada vez mais, evolua cada vez mais. Então, ele mesmo disponibiliza, né, os meios para isso. E a cura divina faz parte desses dons que ele tem disponível, né, para nós. E agora nós vamos falar da prevenção de doenças, que esse fator também é um fator bíblico, que é o ponto 2. A prevenção de doença é bíblica. A alimentação saudável, a higienização adequada são bons hábitos que contribuem para a boa saúde. Quando a lei de Moisés instrui o povo sobre o padrão de higiene em Levítico 15 e os preceitos dietéticos no capítulo 17, embora parte da purificação fosse cerimonial, o objetivo principal era a saúde da população. Nós vemos também na instituição da Páscoa, em Êxodo 12, né, quando Deus fala da Páscoa, o povo comia a carne, tinha uma certa gordura, mas tinha uma erva amarga que eliminava essas, vamos falar assim, esses efeitos da gordura no sangue. Pois, né? Deus é tão cuidadoso, né? Quando ele elege um povo e ele dá essas instruções todas, tudo isso tem a ver com a saúde desse povo.
Né? Ele conhece a nossa constituição física toda, né? Foi ele que fez. Né? Então, quando ele disse para não comer certo tipo de alimento, para não ter certo tipo de conduta, né? Para se prevenir de certas coisas, ele não está simplesmente dando uma ordem e cumpra-se e pronto. Né? Ele sabe que isso vai ser benefício para quem obedecer. Né? Então, é nesse sentido que os judeus lá em Levítico 15 até o 17, né, esses três capítulos de Levíticos, tem o que os judeus chamam de as leis kashrut, né, que são as leis da pureza alimentar. Né, e tem um monte de regrinhas para se alimentar, porque isso vai trazer benefícios para a saúde. Então, na nova lei, nessa nova lei que é a lei do amor que a gente falou anteriormente, isso caiu por terra? Eu creio que não. Né? Quando o apóstolo diz que o nosso corpo é templo do Espírito Santo, né? E ai daquele que destruiu o templo de Deus, né? Pensa bem a seriedade que é isso. Né? Eu ainda tenho obrigação de cuidar da minha saúde, do meu corpo, né? Não só me alimentar bem espiritualmente, né? Buscando a palavra, buscando o devocional com Deus, oração e tudo mais, isso é alimento para a alma, para o espírito, mas também me alimentar bem o meu corpo, né? E cuidar bem do meu corpo, né? Isso inclui um monte de coisa, né? Se exercitar e coisas que são tão faladas hoje em dia, né? Eu não sei se são tão praticadas quanto faladas, né? Verdade. Mas a gente fala muito e às vezes a prática não chega nem perto, né? Verdade. Mas isso é ordenança na nova lei também, na nova aliança. Sim, até mesmo que vamos falar assim, a glutonaria é um problema. Sim. E é um pecado, né? O próprio apóstolo Paulo cita sobre isso, fala da glutonaria, como distinguir isso aí, um pecado, sendo um pecado, afirmando isso aí. Então é muito bom quando a gente pensa nisso. E até mesmo algum muito tipo de alimentação que a gente ingere hoje é prejudicial à saúde. Então por isso o cuidado. Isso já existia lá no tempo da lei. Isso para hoje, isso não é problema nenhum. Então o fato de a gente estar falando de cura divina, há também as prevenções do organismo. Por isso que o autor, o comentarista, resolveu citar esse tópico aqui. Eu achei muito legal isso. Bom, professor, vamos falar então o Novo Testamento, as curas de Jesus. Nós falamos aqui no Antigo Testamento, né, a cura divina na Bíblia. Nós falamos então que a saúde pública no Antigo Testamento era Deus quis fazer isso. Falamos também do cuidado da prevenção, que é um fator nosso. E agora vamos falar do Novo Testamento. Israel dependia mais de Deus e a sua garantia de saúde estava na obediência. O número de enfermos era alto. E as curas efetuadas por Jesus logo chamaram a atenção do povo. Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores. No entanto, por causa da miséria humana, operou muitos milagres, prodígios e maravilhas. O Senhor se compadece dos enfermos, dos oprimidos e de todos os de espírito abatido, porque essas pessoas andavam como ovelhas que não têm pastor. E até fala, né, que a compaixão era a principal motivação de Jesus para ministrar ao povo. E isso não mudou com o tempo, pois a promessa da cura divina continua valendo. E o apóstolo Paulo até fala isso em Filipenses 2,5. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus. Pois é. Eu não sei se o comentarista fez isso propositalmente, né? Pelo menos não está explícito aqui. Mas tem uma conexão muito grande entre esses três pontos aí. Né? Ele quer falar de cura divina, que isso está disponível hoje ainda. Mas aí ele começa falando da saúde pública no Antigo Testamento, começa falando das prevenções das doenças, né? Lá no Antigo Testamento ainda, e agora ele vai trazer as curas de Jesus e vai dizer que as curas de Jesus, todas elas eram motivadas por compaixão, né? A gente vê pelo menos três ou quatro referências, né? Diretas a esse respeito, né? Movido de íntima compaixão, né? Mateus 18:27, 20:34, Marcos 1:41, Marcos 9:22, quatro passagens que dizem isso explicitamente, claro. Né? Movido de íntima compaixão. Uhum. Isso tudo está conectado no sentido de que seria intransigência, seria incoerência
eu enfermo, clamar por cura se eu não tenho esses cuidados, né? Se a enfermidade é diretamente responsabilidade, culpa minha. Uhum. Né? Se eu ingiro veneno o tempo todo, né? Um monte de venenos aí, a gente pode citar o nome de alguns, né? Coca-Cola, bacon todo dia, coisas manteiga, desse tipo. Por aí, né? Vai. Margarina. E tantos venenos que tem aí. Uhum. Aí eu faço isso constantemente, aí eu adoeço e vou clamar por cura. Isso é incoerente. Uhum. Né? Então, isso tudo está ligado nesse sentido. Primeiro, uhum. a coerência. Primeiro, o cuidado, a obediência às escrituras. Né? Uhum. Isso requer conhecimento das escrituras. Uhum. E essa obediência, olha como está ligado até no próprio caso do próprio Mestre, do próprio Senhor Jesus. Uhum. Quando diz que ele é movido de íntima compaixão, o termo que é usado ali, né, pelos evangelistas, ele parece que liga as duas coisas, tanto o físico quanto o espiritual. Porque compaixão, a raiz da palavra remete às entranhas, né? Ao intestino, uhum. ao coração, né? Uhum. Aquelas partes nobres que a gente tem, né? Nas entranhas, e que os antigos julgavam ser os responsáveis pelos afetos. Por isso compaixão, né? Pena. Uhum. Né? E quando Jesus cura, movido de íntima compaixão, o que está dizendo é que o corpo dele reage à enfermidade que se manifesta na vida daqueles que vinham até ele. Né? Então, o corpo dele reage, né, íntima compaixão, ele sente dor lá dentro, no coração, né? E ele vai e, movido por isso, ministra a cura e as pessoas são curadas. Então, olha como que é importante cuidar do corpo. Importante. O que eu vou falar aqui agora, para muitos, pode ser algo estranho. Mas, uma vez eu estava lendo um documentário do Padre Léo. O Padre Léo, nós já comentamos muita coisa dele, já falamos nos bastidores sobre ele. Eu lembro que ele escreveu um artigo uma vez, um documentário, falou isso também, que ele foi vítima de um câncer de garganta. Sim. E ele falou que não ia pedir a Deus cura porque a responsabilidade daquele câncer foi dele, que ele fumou a vida inteira. Olha, ele falou isso. É muito estranho quando a gente fala isso, mas isso é uma coisa que mexe muito com a gente. Ele assumiu essa responsabilidade, foi vítima desse câncer, mas ele sempre pregava contra depois no cigarro, contra o uso de tabaco, exatamente pelo mal que isso faz ao corpo. Então, eu acho muito interessante levantar essas questões. É um exemplo baita muito de um pertinente, exemplo. Porque era um homem muito piedoso. Muito, né? Muito. As obras de caridade que ele empreendeu, a entrega dele para a pregação, sim, e sim. tudo mais, era um homem piedoso. Não tem uhum. como dizer algo contrário. Diferente disso. Isso. Mas, olha só, não teve um cuidado com o corpo. Verdade. E é disso que a gente está falando aqui, uhum. né? A gente precisa se cuidar para ter assim, pelo menos coerência quando a enfermidade vier, né, uhum. de clamar ao Senhor pela cura. Né? E a gente fala isso com muito pesar, né? Porque uma perda não é boa. E nós estamos falando de uma pessoa, um ícone, né? E que, infelizmente, ele falou sobre isso de uma forma assim muito, muito ruim, muito pesada, né? E trouxe isso como exemplo, tá? Ó, não faça isso. Sim. A situação é complicada, né? Pois bem, professor, nós estamos terminando esse capítulo primeiro aqui. Você queria pontuar alguma coisa? Você quer pontuar alguma coisa sobre essa cura divina na Bíblia? Nós vemos isso aí tanto no Antigo quanto no Novo Testamento. Fato é, tem cura divina tanto no Antigo quanto no Novo Testamento. Sim, parece que esses pontos aí deu para clarear um pouco, né? Muito bom, né? Nós vamos dar um pequeno intervalo, pequena pausa agora e voltamos já com o próximo bloco desse quadro maravilhoso que é Lições Bíblicas. Não saia daí, voltamos já. Vivemos uma onda de ataques ao movimento pentecostal e a fé de muitos tem se esfriado. É chegada a hora de clamarmos por um avivamento para nosso tempo. Participe deste movimento. A promessa é para vós e vossos filhos.
uma campanha nacional pela busca do batismo com o Espírito Santo e dos dons espirituais. Nossos objetivos, até o dia 18 de junho, 110 mil crentes batizados com o Espírito Santo e 110 mil crentes batizados nas águas. Programa de leitura de toda a Bíblia até o final da campanha. No dia 18 de junho, uma grande vigília nacional de clamor. Manda, Senhor, um avivamento. E no dia 20 de junho, culto de celebração dos 110 anos das Assembleias de Deus no Brasil. Envolva-se neste mover de Deus. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma realização CGADB e CPAD. Olá, queridos, estamos de volta com o quadro Lições Bíblicas e hoje nós estamos falando sobre cura divina. Jesus cura ainda hoje. Bom, como nós falamos no bloco anterior, professor, que nós trabalharíamos esse segundo ponto, a cura divina como parte da salvação, e nós citamos três pontos. Primeiro, a cura divina mesmo, relacionada diretamente à salvação. Depois, a cura divina. E depois, a salvação e a cura. Então vamos lá. O discurso profético de Isaías 53 anuncia a obra redentora de Jesus no Calvário. Encontramos alguns detalhes dessa palavra profética no Novo Testamento, que mostram com clareza que salvação e cura divina caminham juntos. Professor, é impossível, né? Salvação de um lado, cura divina do outro. Por que eu falo impossível? Porque há uma cura divina não só no corpo, mas há uma cura divina principalmente da nossa alma. Sim. Tá sendo liberta, sendo restaurada, curada. E mesmo em última análise, em última instância, pelo menos, qualquer cura produzida diretamente por Deus, né? Uhum. Comprovadamente divina, né? Qualquer cura que venha comprovadamente da parte de Deus, ela traz salvação em algum nível. Se não salvação da alma, do espírito, salvação do corpo, pelo menos. Verdade. Né? A pessoa estava enferma e Deus foi lá e a salvou daquela enfermidade. Uhum. Então, salvação sempre, né, a cura sempre está relacionada à salvação, uhum, pelo menos nesse sentido. Verdade. Né? Se não num sentido mais amplo, que é o que a gente vai falar daqui a pouco. Né? Verdade, verdade. Então, vamos lá, salvação. É um termo que se aplica a diversas ações de Deus. O Antigo Testamento em favor do seu povo, como livramento da escravidão, da fome, da espada, das enfermidades. A salvação da condenação eterna é o livramento do poder da maldição do pecado e a restituição do ser humano à comunhão com Deus. Deus propôs a salvação para todas as pessoas e condições para isso, e as condições para isso são a fé em Jesus Cristo e o arrependimento dos pecados. A vontade de Deus é a salvação de todos os seres humanos. Mas para isso, cada pessoa precisa se arrepender de seus pecados e se converter ao Senhor Jesus. Professor, de uma maneira ampla, a salvação também já é uma cura da parte de Deus por nós, seres humanos. É o que nós vemos aqui nesse tópico 1 aqui do capítulo 2. Você vê que há dois níveis aí, né? Salvação da fome, da espada, das enfermidades, uhum, da escravidão. Esse é um nível de salvação, né? Uhum. E Deus pode produzir isso, né? Verdade. Em qualquer um desses pontos aí. Né? E um outro nível é mais amplo, né? É aquilo que o próprio Deus propõe para a humanidade toda, né? Deus quer salvar a todos. Essa verdade está lá em Tito 2,11. Verdade. Né? E em outras passagens também que a gente não tem tempo para relacionar aqui. Né? Essa salvação mais ampla, ela tem suas condições, né? Ela acontece exclusivamente por meio da fé, uhum, né? Pela graça, por meio da fé em Cristo e na sua obra redentora. Né? Então, essa fé, né? pelo ouvir do Evangelho, né? Que produz essa fé, ela leva esse homem que ouviu esse Evangelho, que teve essa fé produzida no seu coração, a se arrepender dos seus pecados.
Aí começa todo um processo, né, que a gente de vez em quando fala aqui, né, o processo da regeneração, né, o processo do novo nascimento, da justificação, da santificação, da redenção, glorificação. Né? Uhum. É um processo extenso, né, e exige algum tempo para a gente falar cada um desses pontos aí. Mas é o que acontece quando alguém crê em Jesus e essa fé é produzida no seu coração. Ele se arrepende dos seus pecados. Então, todo homem precisa fazer isso para alcançar esse outro nível mais amplo de salvação aí. Verdade. E está aberto a todos, né? Sim. A verdade é essa. Quando a gente fala salvação, não é para um grupo de pessoas. Salvação é para todos aqueles que creem no Senhor. E a gente o Espírito Santo se manifesta ainda hoje, porque Jesus salva ainda hoje, né? Claro, claro. É por isso. Só claro, por isso. Claro. É muito bom a gente lembrar disso, né? Ponto 2, cura divina. A declaração de fé das Assembleias de Deus define a cura divina como um ato da soberania, graça e misericórdia divina, que através do poder do Espírito Santo restaura física e ou emocionalmente aqueles que demonstram fé em Jesus Cristo. É tendência nossa procurar logo os médicos em caso de doença. Isso não é errado. Jesus mesmo disse que os doentes precisam de médicos. Lucas era médico. Mesmo assim, o milagre acontece também pelos recursos científicos da medicina. Mas convém salientar que temos um recurso divino seguro para as curas das enfermidades. A ministração da unção com óleo em nome do Senhor Jesus sobre os enfermos. Professor, é bom a gente lembrar nisso. Eu falei disso recente agora em um estudo bíblico, depois falei nisso na pregação, que não é a unção que cura, é a oração da fé. A unção é um ato simbólico. A unção é um ato mesmo da oração da fé, que a Bíblia diz que a oração da fé salvará o doente. Né? Nós vemos aí em Marcos, no capítulo 6, no verso 13, né, os discípulos usando desse recurso, né, que é a unção com óleo, para ministrar cura. E a gente vê essa cura sendo efetiva, né? E a gente vê em Tiago 5,14, né, algum tempo depois, né, algumas décadas pelo menos. Verdade. Depois, a igreja em plena atividade, em pleno crescimento, e Tiago dizendo isso, né, se está alguém entre vós sofrendo, ore; está alguém alegre, cante louvores; está alguém entre vós doente, chame os presbíteros da igreja, e estes orem sobre ele, ungindo com óleo em nome do Senhor. E a oração feita com fé salvará o doente. É. Olha só, a salvação e a cura juntas no mesmo versículo. Que benção, né? É o que a gente está falando aqui nesse tópico. Então é a oração da fé que cura, mas acontece que é usado esse recurso aí que o próprio Senhor Jesus ensinou a fazer assim, né? A ungir e ministrar a cura com a unção. Né? Eu vou te falar o quanto é importante isso. Na década de 90, professor, eu lembro de um fato que aconteceu. As pessoas que estão nos assistindo, eu acredito que alguns deles que conviveram com a gente na congregação do Bairro Esplanada vai lembrar desse fato. Na década de 90, nós fomos chamados para fazer uma visita em um determinado lugar, e quando chegamos lá, tinha um rapaz deitado numa cama, que estava em fase terminal, tinha contraído o vírus HIV. Naquela época, isso ainda não tinha o tratamento que tem hoje, isso era muito complicado. Mas eu lembro que a mãe dele falou que ele tinha foto dele lá, pesava lá 70, quase 80 quilos, e estava lá com menos de 40 quilos. Não estava dormindo direito, não estava alimentando, não estava fazendo nada. Estava ali em fase praticamente vegetativa e quase se despedindo dessa vida. E naquele inteirinho de evangelismo, de pregação da palavra, alguém falou assim: nós podemos orar por você? E ele só mexeu com o olho assim, com muito fraquinho, e quem estava lá fez uma oração. Oraram. E interessante que ele não conseguia mexer com nenhuma parte do seu corpo, a não ser os olhos. E no meio daquele negócio da oração, alguém falou assim: rapaz, Jesus pode te curar e pode te salvar. Você não quer tomar essa decisão, não. Só que quem estava ali não sabia.
e falou assim: levanta sua mão aceitando Jesus, como um sinal que você está ouvindo e está entendendo. Pois ele foi devagarzinho e se levantou a mão. E nós fomos embora. No outro dia, a mãe dele ligou para uma dessas pessoas que estava lá e falou assim: olha, ele dormiu a noite inteira, já tinha mais de 2 meses que ele não dormia, ficava a noite inteira acordado a poder de morfina, e dormiu a noite inteira, alimentou bem e está vivendo uma vida, vamos falar assim, saudável em relação aos dias anteriores. Olha que coisa. Olha bem, por um tempo Jesus livrou ele daquela dor, e daí a pouco tempo ele partiu para a eternidade salvo. Por que que a gente fala isso? Que Jesus ainda faz milagres iguais, semelhantes e superiores a esse. Pois é. Isso é muito bom. E a gente precisa desses testemunhos, né, para fortalecer a fé, porque os dias são maus, né? Nós vemos estelionatários dentro das próprias igrejas, né? Muito. E lobos vestidos de ovelha, né? E assim, com fingimentos e coisas que acabam causando escândalo, né, para a fé cristã. E alguém para de crer, né? Não podemos parar de crer. A gente sabe que Jesus faz, porque a gente já viu ele fazendo. Né? E a gente sabe que ele faz. Quando a gente fala disso aqui, eu falei exatamente por causa desse tópico terceiro aqui: salvação e cura. A obra de Jesus é completa. A expiação do Calvário resulta na nossa redenção e alcança também a cura do corpo físico. Desde o Antigo Testamento que a salvação e a cura andam juntas. Isso nós vemos em Jeremias 17:14. A cura espiritual geralmente precede a cura física. E é Ele que perdoa todas as suas iniquidades e que sara as tuas enfermidades. Que é o textual, Salmo 103, versículo 3. Então a gente vê que isso aí é um método de Deus também em trabalhar na salvação. Esses sinais precisam acontecer por alguns motivos, dentre eles, para agregar a nossa fé, entre eles, mostrar para as pessoas que estão em volta ali o tamanho do poder de Deus e também curar o doente que precisa da solução daquele problema que ele está vivendo ali. Acontece para a glória de Deus e tem N situações que nós poderíamos citar. Deus quer curar primeiro a alma, né, dos que estão sofrendo, mas ele já mostrou que ele cura também o corpo. Verdade, verdade. São dois ingredientes muito bons que nós, igreja, desfrutamos dele. Cura divina, isso aí é real, tá? Tem muita gente que pode achar que é coisa de outro mundo, que é um papo para boi dormir, mas não é não. Você falou um negócio muito interessante, tem muito estelionatário da fé no meio da igreja, tem muito charlatão por aí afora. Mas tem muita gente séria operando nos dons espirituais e Deus tem feito muitas coisas em nosso meio. Nós não podemos abrir mão disso. Sim. Professor, encerrando esse capítulo segundo aqui, já quase encerrando também essa participação nossa aí, vamos falar um pouquinho do ponto 4 aí, Isaías 53, 3 e 4. O Novo Testamento interpreta Isaías 53 como a provisão de Deus em Cristo para a cura física e espiritual. O Evangelho de Mateus aplica a palavra: Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. Ao ministério de cura do Senhor Jesus, Mateus 8, 17. O verbo sarar, em pelas suas pisaduras fomos sarados, indica a cura física. Isso está muito claro nas inúmeras curas físicas de enfermos efetuadas por Jesus. Isso aí está muito óbvio. Quantas pessoas foram curadas por Jesus? Cego enxergou, paralítico andou, coxo saltou, né? Quem estava morto reviveu, o filho da viúva de Naim, e tantos outros milagres que Jesus fez. Essa palavra aí para sarados, né, Isaías 53:5, ela só aparece desse jeito que ela está lá em Isaías 53:5 em outras duas passagens. Levítico 13, 37 e Levíticos 14, o verso 3 e o verso 48. Né? Então, essas duas referências de Levíticos, né, as três, né, são três versículos, na verdade, em Levítico 13, 37, 14, 3 e 14, 48. Uhum. Aparece igualzinho, tá, em Isaías 53, 5. E a palavra, ela vem da mesma raiz. Rafá, né, que é cura, que é curar, uhum. Curar é consertar, é reparar, né, é tornar inteiro. E ela
ela diz respeito à cura física e à espiritual também, né? É, porque ela é reparar, ela é consertar, mas ela também é fazer ficar inteiro de novo. Uhum. Né? Deus nos quer completamente sãos, né? E para isso ele cura nossa alma e cura nosso corpo também. Muito bom, muito bom. Professor, vamos lá no capítulo 3º então da nossa lição e encerramos aqui. A cura divina e os desafios atuais. Já falamos aqui dos desafios da atualidade, a pilantragem, né? Infelizmente, né? Alguns que aproveitam de situações adversas, né? Mas nós vamos trabalhar isso agora mostrando a atualidade desse dom espiritual, desse dom que é o dom de curar, os dons de cura. E nós vamos trabalhar isso aqui nesses momentos que nos faltam. Ponto 1, as doenças. Ponto 2, as enfermidades entre os crentes. E ponto 3, não confundir doença com possessão maligna. Então vamos lá, doenças. As enfermidades são uma das causas de maior sofrimento ao ser humano. Elas são consequências direta ou indireta do pecado, pois se não existisse o pecado, não existiria enfermidade. Mas isso não significa que todos os enfermos estejam em pecado. Há enfermidades que são consequências diretas do pecado. No entanto, não se pode generalizar, visto que cada caso tem suas peculiaridades. Agora, eu me lembro de um livro do T.L. Oswald, Curai os Enfermos e Expulsai os Demônios. É literalmente isso que nós acabamos de falar aqui agora. Há uma confusão, né, de não é? o que é consequência do pecado e o que é influência das hostes espirituais da maldade. Uhum. É, alguém mistura isso tudo num pacote só, né? E fica tudo uma coisa só. Né? Não é porque a Bíblia cita alguma doença específica causada por demônios que toda a manifestação daquela doença específica seja demoníaca. Uhum. Né? É, o exemplo mais claro é a epilepsia. Né? Uhum. É, não é todo epilético que é processo. É, há uma doença, né? E todas as doenças são consequências diretas ou indiretas do pecado. Isso também não significa que aquele doente está em pecado. Exato. Ele pode ser um redimido. Uhum. Ele pode ser alguém que nasceu de novo, né? Alguém que não está mais em pecado, mas está em Cristo. Uhum. É um pecador, mas é um pecador redimido, está em Cristo. Ele está sujeito à enfermidade também, né? Uhum. Paulo, Timóteo, todos nós, né? Gente muito melhor do que nós ficou doente. Né? Vamos falar assim, professor. Eu não tenho essa moral para falar, eu não aceito. É difícil, né? É. Até mesmo por causa da depreciação do corpo derivada do pecado. Então, as consequências estão aí. Pois é. É uma coisa inevitável para nós seres humanos. Agora, o fato é, Jesus cura todo tipo de enfermidade. Sim. Ele tira isso, né? Mas foi muito bom a gente levantar esse questionamento aqui para dizer que nem todo mundo que está sofrendo com a enfermidade quer dizer que está em pecado. Porque havia isso entre os judeus. Né? Lembra daquele cego? Senhor, quem pecou? Foi o pai dele ou a mãe dele? É, ninguém. Né? Foi isso, ele nasceu assim para que se manifestasse a glória de Deus. Né? Há uma confusão nisso aí. E nem todo pecado também quer dizer que é possessão maligna. Então é muito bom a gente ter relatado isso aí, ter essa preocupação. Vamos lá, as enfermidades entre os crentes. Grandes homens de Deus não conseguiram se livrar das doenças. Esse é um desafio, às vezes, fora da compreensão humana. O apóstolo Paulo tinha um espinho na carne e qualquer que seja a natureza desse problema, era, sem dúvida, uma enfermidade. Timóteo tinha problema no estômago. Então, nós vemos aí. Professor, ninguém pode falar assim, eu não aceito, eu acho muito complicado essas questões assim, determinar e falar, se Deus não fizer isso, rasga minha Bíblia. É muita, vamos falar assim, muita infantilidade, muita imaturidade. Todos nós, né, por causa do corpo e por causa da, vamos falar assim, da influência do pecado no corpo humano, infelizmente passou a estar vulnerável a esse tipo de doença. Então isso aí é conviver com isso e pedir a Deus misericórdia. Se porventura surgir, orar e pedir a Deus para repreender, mas nenhum homem de Deus ou mulher de Deus, ninguém está livre desse tipo de enfermidade. É, o texto de Isaías 53, né, é até usado pelos adeptos da confissão positiva, né, para dizer que não, mas eu não tenho que aceitar essa enfermidade porque Cristo já levou sobre si. Cita esse texto assim, isoladamente, como se fosse uma palavra mágica e coisa do tipo. É,
Acontece que a Bíblia não tem só esse texto que faz referência à enfermidade. Tem, por exemplo, Romanos 8, né? Verso 19, a criação aguarda com grande expectativa a revelação dos filhos de Deus, pois está sujeita à futilidade, não por vontade própria, mas por causa da vontade daquele que a sujeitou, na esperança de que a própria criação será liberta do cativeiro da decadência, para a gloriosa liberdade dos filhos de Deus. Né? A natureza toda está sujeita às consequências do pecado. Né? Desde que Adão pecou, espinhos, né, e pragas e tudo mais, né, depravação generalizada, né, toda a criação. E tem texto como 1 João 3, verso 2. Amados, agora somos filhos de Deus. Uhum. Somos filhos de Deus e ainda não se manifestou o que havemos de ser. Quando ele se manifestar, seremos semelhantes a ele, pois o veremos tal como ele é. E tem muito mais um monte de coisa bacana aí em Tiago 3. Muito bom. Ele levou sobre si todas as nossas enfermidades, fato. Se ele quiser me curar, ele me cura, né, de qualquer enfermidade. Verdade, a gente já viu acontecer, a gente vê acontecer. Agora, se ele não quiser curar, eu não tenho o direito de clamar textos como esse isoladamente, porque ainda não se manifestou o que havemos de ser. Né? Esse corpo ainda se corrompe, esse corpo ainda estraga, deteriora, envelhece. Né? Vai chegar um dia que isso vai mudar. Está sujeito a tudo isso, né? Então tá bom, professor, nós já encerramos aqui falando só o seguinte, que não podemos confundir doença com possessão maligna, que para muita gente eles vão falar assim, tem muitos crentes hoje que demonizam tudo, isso aí é demônio, isso é satanás, não é isso também não. Professor, chegamos ao final dessa aula e queremos até fazer um convite aos nossos amigos e irmãos para nos fazer uma visita e participar dessa aula de forma presencial. Próximo domingo estudaremos. Então você que pode, estamos aí com as nossas portas abertas. Rua Princesa Isabel, número 52, é o endereço da nossa igreja. Aproveitamos para te agradecer pela companhia de hoje, dizendo que você é muito especial para nós. Deus te abençoe e até o nosso próximo encontro, se Deus assim nos permitir. Forte abraço.